Pedro Afonso, localizada na região centro-norte do estado, tem aproximadamente 15 mil habitantes. Quem vive por aqui tem orgulho de morar na cidade e espera do poder público serviços de qualidade. E qual será o caminho para atender a essas expectativas da comunidade? Importância para o município fazer seu planejamento estratégico, principalmente a gente como economista, né, que membro do projeto, é que o município conheça as suas potencialidades, né, as suas fragilidades, mas além disso, ele vai propor uma ação para resolver de fato seus problemas. E Pedro Afonso já pode comemorar. O plano estratégico do município foi entregue pelo Tribunal de Contas ao prefeito. A elaboração do planejamento, que vai até 2022, foi feita em parceria, Prefeitura e TCE. Nós já fizemos o nosso orçamento direcionado para essas atividades e cabe a nós, a partir de agora, então, colocarmos em prática esse importante instrumento em favor da nossa comunidade. Planejamento é tudo. Planejamento é tudo. O presidente do TCE, que na época da construção do plano era o responsável pela relatoria que coordenou os trabalhos, destacou no evento que o cumprimento das metas é imprescindível para que a população seja bem assistida pela gestão. Ganharão todos aqueles que de uma forma ou de outra precisam dos bons serviços prestados pelo município de Pedro Afonso. E o desafio é grande. Ao todo, o plano reúne 49 metas a serem cumpridas, como alcançar 80% de satisfação da população em relação ao serviço de saúde. Entre outras metas para a saúde, cobertura total da atenção básica e saúde bucal e aumento de 90% da cura da hanseníase. Já para a educação, aumentar a média do IDEB, capacitar 100% dos professores, ampliar em 15% o número de alunos, entre outras. A iniciativa do plano de Pedro Afonso foi inspirada em um projeto piloto da terceira relatoria, que também foi desenvolvido pelo município com o apoio do tribunal. Projeto que já está andando, mas você tem que acompanhar quase que diariamente. Durante o evento, uma boa notícia. O prefeito de Pedro Afonso, que também é presidente da Associação Tocantinense de Municípios, sinalizou apoio da instituição na ampliação do projeto. Essa possibilidade de ter uma atuação de governança entre ATM e Tribunal de Contas, expandindo esse importante instrumento que é o planejamento estratégico aos 139 municípios do estado do Tocantins,